Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Factor Tal e agora sim, né? Agora chegou a hora da loucura, né? Eu quero, na verdade, iniciar aqui algumas entregas enquanto a gente vai fazendo as outras coisas no jogo. Eu já fiz aqui a entrega disso aqui, então a gema vermelha eu posso simplesmente conectar aqui, né? Que ela já tá aqui, ó. Podia ter feito no episódio passado. Inclusive, no episódio passado eu também não coloquei aqui os canos aqui, né? Pra entregar o éter, né? Mas de qualquer maneira não deu conta, tá? Eu tenho que trazer o éter pra cá direto, né? Tem que trazer pra cá diretamente pra cá pra fazer as entregas, porque assim não deu certo, não. É muito lento a transferência dos... Ó, estão chegando agora pra fazer a entrega. Muito lento. Olha lá, ele só libera aqui, ó, ele soltou o 100, ó. Ó, vai consumir esse 100 onde o dirigível vai estar ainda. E eu acho que nem com um bônus de velocidade aqui daria certo. Mas tudo bem, o importante é que tá produzindo aí, deixa aí rolando. Aí aqui, o que faltou? Tá, entregando a gema vermelha. E aí éter de fogo, que a gente tem também. Tá aqui disponível já, ó. Cadê o éter de fogo? Ele sai daqui. Ih, ó. Dá pra tirar ele daqui, né? Mas aí aqui a gente usa já o cano que não tem nada no caminho atrapalhando. Deixa eu ver se é esse aqui. Errei. É aqui, ó. É aqui. Éter de fogo. Já sai daqui. Direto pra cá. Ainda bem que deixou um espacinho ali no meio. E com isso fica faltando só o bendito do anel de água, que nós ainda não temos. Isso aqui é feito na Cidade da Magia. Para ser bem feito, tem que ser feito na Cidade da Magia. Vamos vislumbrar aqui a situação atual do que nós temos. A gente pode fazer a entrega do ouro. Ó, o carvão acabou aqui. Ah, não. Pensei que tinha acabado. Acho que a gente pode fazer para cá mesmo, né? Porque aqui pedra, e aí já põe o ouro aqui na mesma pegada. Vou copiar aqui, ó. Copia aqui. Certo? Porque depois eu pretendo pôr a cidade de mineração aqui para trás, né? Falei que ia fazer. Ctrl C, eu apertei Ctrl V. Ctrl C. Quanto espaço eu deixei aqui? 4. Aqui, né? Bateu. Ah, pensei que tinha batido errado alguma coisa. Aqui a gente vai colocar minério de ouro. Brabo. E aqui também. Ctrl C, Ctrl V. Vamos fazer esse negócio funcionar nesse episódio. Aí aqui eu copio esse cabra aqui. E coloco ele aqui. E troco para minério de ouro. Certo? Então aqui a gente já tem já a entrada e a saída do trem que vai trazer o minério de ouro. Pronto. Agora vamos lá, minério de ouro. Você encontra ele mais fácil no deserto. Inclusive tá aqui já, exclusivo. Vou colocar aqui pra nivelar o terreninho. Tá vendo? O ouro, você acaba não usando ele o jogo inteiro, mano. O jogo inteiro você não usa o ouro. Dá uma alisada aqui. Uma mina. E agora a jiripoca vai piar. Bota essa mina aí, Marcelo. Extração braba, porque ó o ouro, ó. Ó a velocidade de extração do ouro. 10. Pode dar os impulsos que der pra dar aí. Talvez até uns melhoramentos já, mas por enquanto não precisa, não. Não, peraí. Deixa eu ir com calma aqui. Não é isso. Apesar que depois a gente vai trocar, mas o lingote de ouro a gente faz ele com bônus aqui, ó. Mano, os dirigíveis estão começando a lagar o jogo. Os dirigíveis estão começando a lagar o jogo. Muito. Eu vou tirar. Tira. Vou levar o éter direto pra lá. Vou tirar isso aqui. Pronto. Esses outros aqui estão parados, mas só de tirar esses aí que eu tirei já deu uma melhorada. Cadê? Tem alguns aqui ainda, né? Aqui, ó. Aquele abraço. Aquele abraço. Aquele abraço. E aquele abraço. Beleza, vamos voltar aqui pro... mano, eu posso produzir o lingote direto aqui, ó. Que essa aqui é a cidade que produz o lingote com bônus. Indústria? Não, não é. Não é? Fui tapeado. É da mineração. Do processamento também, ó. Mineração e processamento. Eu achei que a indústria produzia, mas ela não produz. Interessante. É a do processamento, então. Tá, agora que eu já comecei, vambora, né? Vambora. Estação de trem. Mesma pegada. Poxa, por que ele apareceu? Pode tirar duas coisas daqui? Ah, é porque agora que eu dei o impulso da terra, ele tá certo. Beleza, ó. Produtividade com 3 aqui é o suficiente, ó.
gente pode até dar uma aumentadinha aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Aí já começa a ficar caro, né? 500 Omnigemas, por enquanto, é caro pra mim, tá? Não dá pra pagar isso aí ainda, não. Mas já dá pra dar uns impulsinhos, já dá pra dar uma melhorada. E aqui é a mesma pegada agora. 3 de altura. E daqui até aqui. Fazendo a curva pra lá. E aqui... Daqui até aqui. Peraí que tem que sair pro lado de cá, ó. Não. Aí. Que aí ele pega a curva pro lado de cá. Assim. Copia e cola. Copia e cola. E aqui somente... trem... o minério de ouro. Tem que tomar cuidado que o minério de ouro e a pedra de ar é um pouquinho parecido. É, tá um pouco lento isso aqui. Acho que eu vou colocar Altamina. Tem população, tem dinheiro... Até que minha moeda amarela tá dando uma caidinha, né? Vocês estão notando isso? 1, 2, 3, 4. Daqui pra cá, daqui pra cá e daqui pra cá. Copia, cola, cola e cola. Parece trigo, né? É, melhorou um pouco. Será que vale a pena dar um impulso da terra aqui? Que agora eu tenho o santuário, né? Colocaria ele aqui, ó. Pega as duas. Dá pra pôr regeneração de recurso também agora, né? Mas isso aqui eu vou deixar pra fazer na cidade do... É que o Omniplanter eu preciso de... de barra de ouro, tá? Pra fazer ele, ó. Que eu não usei até agora, exatamente porque eu não tenho ouro, ó. Mas o Omniplanter, ó, ele vai 4 barras de ouro, ó. Pra fazer e vai uma Omnigema, né? Então, de qualquer maneira, é por isso que é endgame, tá? Porque é só depois que tem o reator mesmo que você consegue fazer o Omniplanter. Vamos fazer o impulso da transmissão da Terra pra melhorar isso aqui ainda mais. Põe a regeneração de recursos, não, porque senão vai me atrasar, né? Ó, velocidade. Não tem como aumentar. É bom que vocês já vejam como é que funciona já. Deixa eu só puxar aqui uma geminha da terra. Aqui, ó. Quantas eu vou puxar? 26 mais 14. Tá bom. É, peraí que faltou. Pronto. Puxa pra cá. É aqui, né? Vou botar um silo aqui. Aqui, ó. Põe um silo aqui. E um carregador aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4. Certo? Deixa... encaixar todas essas gemas aqui. Beleza. E agora a gente inverte. Pra cá. Pra cá. E pra... Tá ao contrário, né? Tá ao contrário. É, vamos tirar algumas. Porque me parece que já foi o suficiente já. Vamos ver se deu conta. Perfeito, ó. Só isso que eu preciso, tá? Se você conseguir deixar, tipo, duas gemas, já é o suficiente. Ó, ela dando um impulso, ó. Essa aqui eu não paguei o impulso. Paguei, mas ela não tá impulsionando. Que estranho. Ó, quando ela impulsiona, ela fica com 25 por segundo. Ou seja, por segundo eu produzo 2,5, né? Se ele custa 10 unidades de trabalho, eu produzo 25. Ele não deveria jogar pra todos, não? Estranho, ele não tá jogando o impulso. Pra... acho que não tá dando tempo. Não tá dando tempo, é que a velocidade é 1 por segundo, tá vendo? Então vamos fazer o seguinte, ó. Vamos colocar mais um aqui, ó. Mais um aqui. Impulso da terra. É... aqui no caso só pode sair se for... então tá certo. Opa, peraí que ele tem que carregar. Tem que carregar, Marcelo, é pra cá. Ui, fiz cagada. Ele tá mandando pro lado só. Vamos usar um bloquinho aqui de divisor. Não posso pôr divisor em cima da... por que que ele não tá regenerando? E a de lá parou porque acabou as gemas, né? Ok. Vou ter que puxar um pra fora aqui, ó. Pra usar o divisor. Pra cá. Peraí, agora eu consigo usar o divisor. Deixa eu trazer mais gemas. Tô achando estranho que não tá... isso deve ser o suficiente. Ó, essas falhas que tá dando aqui, ó. Entre... tá vendo que tá dando umas falhas aqui, ó. É o jogo que tá lagando. O que eu tô achando bem estranho, inclusive. Será que é mais fácil dar entrada por aqui? É, pronto. Ah, travou porque... tá, entendi. Encheu aqui, né? Vamos botar o trenzinho aqui. Calma, calma, cocada. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. E você vai filtrar como minério de ouro. Pingua. Esquecida. Parada do trem. Deixa eu inverter o trem. Carregou? Deixa ele carregar e eu inverto ele de novo. Mano, os dois estão dando impulso na mesma mina. Inverte de novo. Isso. Senão vai dar ruim. As minas de ouro são bem recheadas, tá? Pode ver que tem muito minério de ouro. É, os impulsos só não estão dando conta. Deve ter mudado a fórmula dos impulsos. Esse aqui tá fazendo... esse aqui... ah, entupiu a saída. E ele só tá marcado com uma entrada aqui, ó. Ele tem que ficar marcado igual esse aqui, ó. Que é entrada e saída. Deixa eu dar um Ctrl C aqui, um Ctrl V aqui. Tá, agora ele tá entupido. Por
porque ele não consegue tirar essa gema daqui da frente, ó. Ai, Marcelo, isso aqui não existe, pô. Não tinha visto que não... Aí, travou? Vamos ver por que que travou. Não, aqui tá funcionando. E aqui falta... É, não ficou bom isso aqui, não. Mas depois eu mudo. O importante é que já tá saindo o minério. Galera, pera que eu vou dar um save no jogo e vou entrar e sair de novo. Porque tá lagando muito, muito, muito. Não tava assim quando eu fechei o jogo. Pera aí. É, então, galera, eu voltei num save anterior aqui. E o jogo tá normal. O jogo tá normal. Eu fiz alguma coisa. Será que é os Omnipipe? Não pode ser. Deixa eu voltar lá. É, voltei e o jogo continua lagando. Eu já tive esse problema em outro jogo. No Dyson Sphere Program eu tive esse problema. É exatamente o mesmo problema. O jogo a cada 2 segundos dá uma travada. E não é V-Sync, não é, é coisa do jogo mesmo. Alguma coisa que eu fiz. A única coisa que eu fiz no episódio passado foi mandar trazer as coisas pra cá com os dirigíveis. Vou tirar os dirigíveis pra ver. Era os dirigíveis, parou. Filha da mãe. Já fica a dica aí, mano. Já fica a dica aí. Se os dirigíveis... Eu já esperava que fosse isso, tá? Mas... Ô, Marcelo, esqueceu de pôr. Mas não tá retirando o minério? Por que ele não entregou aqui? Calma aí. Calma aí. Vira de novo. Tá desligado. Tá vendo que ele tá apagado? E o da pedra também tá apagado. Ai, caramba. Eu acho que eu coloquei alguma automação neles sem querer. Eu coloquei sinal lógico neles sem querer. Tá vendo o estado ativo deles lá em cima? Aqui, ó. Tem que ligar, ó. Só que eles estão desativando sozinho. Deixa eu fazer de novo. É, um loader. Aqui, aqui, aqui e aqui. Como ele só desce aqui com pedra, então não preciso filtrar, né? Olha lá, como não coloquei filtro. E aqui ele também só vai descer com pedra, porque só desce o trem da pedra aqui. Boa, pensei que ia zoar a série, hein, mano. Ainda bem que eu encontrei o problema. Agora eu preciso trocar só os dirigíveis que eu coloquei pra... Bom, depois eu vejo isso. Agora não vai me atrapalhar, não. Então, vamos lá. Eu tô removendo aqui já o minério. Certinho. É lá mesmo onde eu tava. No caso aqui, ó. Dá uma limpada aqui. Achei que a série ia pro buraco. Dá uma limpada nesses recursos aqui. Dá uma baixada nesse piso aqui. Ó, infelizmente, não tem nada no jogo a não ser, sei lá, frescura estética que faça com que você não altere o terreno para tudo reto. Tá, infelizmente, ó, aquele dirigível lá tá funcionando e não tá tendo problema. Olha lá, aqueles dois. Mas eu acho que eram os dirigíveis parados aqui, viu? Eram os dirigíveis que estavam parados aqui. Eu não sei se é todos. Pode ser que eu tenha feito alguma configuração errada em algum deles. Pode ser, mas vambora. Vamos lá, o que que eu preciso agora? Preciso derreter isso aqui. No caso, eu tenho bônus só na cidade de mineração e na cidade de processamento. Mas aqui é forja, né? Forjona bonita. Eu vou trabalhar com umas... Fazer tipo que eu fiz ali atrás. Eu posso pegar o carvão, né? Que já tá passando aqui. Aí eu teria que botar ela um pouquinho mais pra cá. Pera aí, vamos fazer direito isso aqui. Vou puxar ela mais pra cá e mais pra cá. Eu boto uma estação de... Ela tá bem alta, né? Esse trilho aqui, ele não tá no 3 de altura. Ele tá no 6 de altura. Deixa eu ver qual que é a receita aqui, quanto gasta. Gasta 4, gasta 1 carvão. Ó, tá vendo? É 4 minério de ouro pra 1 lingote. Vou fazer o seguinte. Vou puxar pro lado da frente aqui, ó. O rate aqui de retirada aqui vai ter que ser bruto, né? Eu vou colocar a estação de trem. 2, 3... Pera aí, se eu colocar... Eu acho que eu consigo visualizar melhor se eu fizer isso aqui, ó. Eu coloco a parada de trem pra cá. E vamos ver se ela vai acender. É, ela tá pegando aqui, ó. Tá falando que não tem nada aqui pra... Ah, e tá ao contrário. Coloquei a... Sinal lógico errado, pô. Esse aqui, ó. Bom, é um carvão pra cada um. É um carvão pra cada receita. Então aqui não precisa de caravana. Tecnicamente... Olha, dá pra pôr aqui embaixo? Ô, louco! Ah, é verdade. É 6 de altura, né? Deixa eu só ver uma coisa aqui. Se eu consigo fazer um macete aqui, ó. Já que eu posso fazer isso... Então talvez... Se eu usar a rampinha aqui de madeira, eu vou trocar esse aqui, ó. Vou pôr a rampa aqui no final. Se eu usar a rampa de madeira aqui... É, eu acho que aqui não dá. Acho que teria que descer mais um, né? Desceria um de altura. Vou botar aqui nessa reta aqui. Tá certo? Tá certo.
E aqui é a mesma coisa. Deixa eu ver se vai funcionar, peraí. Eu acho que essa rampa poderia ser um pra baixo. Ela funcionaria. Acho não, tenho certeza. Deixa eu tirar aqui. Tô inventando, hein? Tô inventando. É isso? Deixa eu ver. Aí, beleza. Mais uma rampinha aqui. Tá certo? Tá certo. Caramba, acertei. Não fui enganado pela perspectiva. Que milagre. Aqui. E aqui. Agora vamos copiar isso aqui, que é chato de fazer. Ctrl C. Vira pra cá. 1, 2, 3, 4, né? Errei. Era 3 só. É bom que cada episódio que vai passando, eu vou mostrando maneiras diferentes de fazer as mesmas coisas, né? Só que tem que respeitar sempre as alturas. Vamos lá, Ctrl C. Vira 2 vezes. 1, 2, 3. Boa. E aqui agora, vamos ver se vai entrar o carvão. Assim que eu colocar a receita. Toma. Aí. Nice. Vai pra cá. Lingote de ouro. Show de bola. Copia. Bola. Bola. E aqui agora nós vamos trabalhar com essa esteira aqui, ó. 4 de altura. Só que eu vou copiar, claro, né? Só um feixe dela. Ctrl C. E aí eu posso trabalhar agora tranquilamente de bloco em bloco, ó. Eu tiro pelo meio? Pelo meio, né? Porque eu posso encaixar aqui, ó, tranquilão. Então aqui, 2, 3, 4, 5, 6... Aqui já encaixa nela, né? Só virar pra cá, ó. E aqui já encaixa aqui. Mas antes de fazer isso, eu vou colocar o de trás, ó. Aqui. E aí eu ponho esse aqui agora. Eu não posso colocar, né? Eu tenho que depois ir lá e fazer na mão. Mas tudo bem. Aqui. E agora esses daqui. Acho que eu não consigo mexer naqueles ali, ó. Ah, consigo. Perfeito. Pra cá. Pra cá. Pra cá. E pra cá. Olha aí, coisa linda, pô. Pra ficar mais fácil, agora eu copio esses daqui, ó. Daqui até aqui. Até aqui. Agora eu copio só esse. E vamos fazer ao contrário. Esse encaixa aqui. E esses dois encaixam aqui. Aqui, aqui. E aqui. Nossa, que beleza. Que beleza. Esse esqueminha é bueno demais. Agarradorzinho. 4 aqui. 4 aqui, 4 aqui e 4 aqui. É, errei, né? Ai, coloquei tudo no mesmo lugar. Era nesses aqui da ponta. Ai, Marcelo, muito bom. Tá bom. Pera aí, copia só essa aqui. E aqui a gente vai fazer assim, ó. 2, 3, 4. Nem precisava tudo isso. É que esse aqui é pra, virado pra cá. É, vou ter que virar, calma. Já vira pra cá e vira pra cá. Esse aqui, ó, só virar agora assim, ó. Certo? E arrumar lá dentro, lá. 1, 2. Quando você não estiver conseguindo aqui, você usa o page up e o page down, tá? Aí, pronto. E aqui é a mesma coisa. Beleza, chegou aqui. Deu bom. E aí esse ouro tem que ser disponibilizado, porque a cidade vem até aqui, ó. Então, ótimo. Estaçãozinha de trem. Ó, dá pra encaixar ela aqui, ó. Fica fácil depois de tirar, fica, porque aqui a produtividade vai ser bem tranquila. Daqui pra cá. Depois eu só ponho um agarrador ali. Daqui pra cá. Ó o trampo. Pra fazer os anelzinhos pra entregar no templo. E agora vamos dar upgrade nisso aqui, né? Eu não tô de brincadeira, não. E as moedas amarelas voltaram a subir. Não esqueçam que a minha moeda amarela diminuiu. 2, 3, 4. Ela diminuiu por causa da... Eu tirei muitas casas lá da entrega de moeda amarela. Eu já tô quase 1 milhão de moeda vermelha, 1 milhão de moeda azul. A amarela diminuiu porque aonde eu tô entregando a amarela eu tirei. Tá travando? Vou ter que pôr mais uma esteira? Olha, tá travando a saída. Ah, não. É aqui, ó. Tá travando porcaria nenhuma. E a de trás? Tá travando, não. É só impressão. Enquanto essa esteira aqui estiver correndo livre assim, ó, não tá travando. Certinho. Não posso esquecer do meu vapor, hein. Tô deixando o vapor por último. Ixi, Maria, consumi quase todas as minhas omnigemas. Como é que tá a produção aí? Ah, tá. Não consumi, não. É porque tá ao contrário, né? Tá ao contrário. Vamos fazer o seguinte. Vamos inverter isso aqui logo. Para as omnigemas ficarem disponíveis. Isso. E aqui eu removo esse cabra. E a gente tira daqui com o Omnipipe. Saída, omnigemas. Pronto. Melhor, né? Dá conta de retirar? Dá tranquilo. A produção tá boa. Com isso agora, temos lingotes. Certo? A produção tá boa, ficou legal. Deixa eu ver se tá subindo mesmo aqui ou não. Não, não tá subindo mesmo, ó. Tá dando conta, sim, de retirar uma esteira só. Depois, provavelmente, não vai dar, né? Aí nós temos a produção de ouro aqui. Aqui eu tenho que pôr a produção da pedra. A pedra vai ter que ser daquele jeito, né? Vocês estão ligados que... O bagulho aqui é louco, né? Então nós vamos fazer...
ser mais louco ainda. Deixa eu copiar esse macetão aqui. Como é que a gente vai fazer? A gente vai fazer a entrega pelo meio. É, se eu fizer pelo meio, como é que eu retiro, né? Então não faz sentido fazer a entrega pelo meio. Eu vou fazer duas só, duas pedreiras, só pra ver. Eu acho que dá conta, acho que dá conta. Pedra polida, pingola aí, pulso do ar. Um, dois, três, quatro. E aqui é a mesma coisa. O último upgrade, se eu não me engano, gasta mil gemas. Mil omnigemas. O nível 10. E aqui nós vamos torar a produção agora. 4 aqui. E agarradores. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. E tinha que errar, né, Marcelo? 2, 3, 4. Já entupiu. Beleza. Vamos disponibilizar isso numa estação. Apesar que aqui a estação ela não vai ficar legal, né? Ela tem que ficar na reta dessa daqui, ó. Pra ficar bacana. É, não vai ficar centralizado porque eu deixei para aqui, né? A distância entre os... os dois. Tá, tira aqui e joga pra cá. E aqui é a mesma coisa. Tira aqui e joga pra cá. Muda aqui o filtro pra pedra polida. Aqui também. Ó, coloquei sinal lógico de novo. Ó. Deixa eu remover aqui, eu coloquei nesse aqui, ó. Tá vendo? Saída lógica aqui, ó. Só remover. Pronto. Ok. Temos pedra polida. Agora com pedra polida e ouro garantido. É... isso é fabricado no encantador, né? Que ele tem que ficar dentro dessa área aqui, ó. Tá, e a gema de água. Essa produção, eu acho que eu consigo manter com Omnipipes. Então só... vou colocar aqui só por enquanto, tá? Depois que a gente muda de lugar. Bota o povo pra trabalhar, minha moeda amarela tá caindo. Um, dois, três, quatro, tá bom. É, Cidade da Magia tem que conectar. Ó, melhorias Omni tá me dando mais 200%. Chega a 1000%, se não me falha a memória. Não, acho que o nível máximo é esse aqui, é esse último aqui, viu? Quer ver? Vamos ver. Não, 1K. A próxima. Vamos lá. Então, aqui eu posso fazer a entrega direto. Certo? Aqui também eu posso fazer direto, não tem problema. E aí, trazer as gemas pra cá. Gema de gelo. Só pra gente poder produzir essa tranqueira, puxa aqui, ó. Vamos ver qual que vai ser a produtividade desse aqui. Vai ser bem rápido. Travou. Certo. E aí vamos levar esses anéis agora lá pro Omnipipes. Puxa isso aqui. Até aqui, ó. Até aqui. O problema é que toda hora vai ficar trocando as receitas, tá? Então tem que ter um pouquinho de paciência. Se eu não me engano, as receitas são fixas, tá? Eu posso estar falando besteira aqui, mas eu acho que as receitas estão fixas. Então se você construir vários templos já com as receitas de entrada que tem disponíveis... eu acho que dá pra manter as produções sem precisar ficar trocando toda hora. Eu não tenho muita certeza disso que eu tô falando não, mas eu acho que é isso. Certo? E com isso a gente vai começar a produzir nossas primeiras Star Coins. Vamos, cadê os anel, pô? Ih, travou aqui, o que aconteceu? Deixa eu ver. Ah, tem que recarregar, né? Nossa, viajei. Vai, Marcelo, fica aí falando. Pera aí que eu tenho que recarregar aqui, pô. Faz sentido gastar o negócio. Eu acho que um carregador só tá dando conta, tá? No jogo agora. Tá colocando 3 por mania do passado. 1, 2, 3, 4. Pera aí. Corta aqui. Vamos ver se um só tá dando conta. Não, porque são duas, né? Não, tá dando conta sim, ó. A saída tá dando uma entupidinha. Tá entupindo por causa disso aqui, ó. Botar mais um, então. Só... porque aqui gasta duas, tá? Aqui não gasta uma. Essa produção aqui é um pouquinho diferente das demais. Geralmente é uma gema só. Um, dois, três, quatro. Passa direto aqui. Pra cá. Pra cá. E pra cá. Vamos ver. Ó, as Star Coins subindo lá já. Tá travando porque não tá conseguindo tirar. Não, é pedra polida. Que estranho, né? Quantas pedras polidas... não, não é pedra polida não, mano. Entupiu? Entupiu? What? Já? Ah, o magma aqui não deu conta, ó. Dificuldade, hein? Travou aqui, ó. Eu sabia que ia travar, né? É, limpa essas daqui. Depois tiver travada a entrada aqui, ó. Aí, ó. Incessante, ó, a produção. É isso que importa. Devagar essa produção de balde aí, hein? Tá de brincadeira, hein, Marcelo? Ó o tempo pra produção. E esse aqui só aumenta com pesquisa infinita, tá?
Esse aqui só aumenta aqui, ó. Esse aqui é a velocidade de produção global, né? Que seria igual ao da felicidade. O que aumenta ali, ó, é esse aqui, ó. Omnipipe, a gente diminui 50% por nível. Então, de 4, vai pra 2, né? Diminui... Bom, ele aumenta 50% a velocidade, né? Então, 4 vai pra 6. Só que na casa aqui é diminuindo, né? De 100 moedas. Deixa rolando. E aí vai trocar a receita quando eu fechar essa 100. Tá, fizemos uma parte do ouro que não tinha, né? Agora eu posso tirar o ouro daqui a hora que eu quiser. Tá tranquilo, tá bem garantido. A minha ideia é já começar a ver a área onde eu vou fazer a minha zona de agricultura. Provavelmente vai ser pra cá, ó. Sabe por quê? Porque pra fazer a área de agricultura, eu vou precisar de um terreno de deserto. Parece estranho, mas só tem uma coisa só que eu posso plantar no deserto, que é o cacto. Mas eu não tenho certeza se ele entra na conta da felicidade, viu? É legal ter todas as produções? É, mas eu não preciso entregar o cacto. Tá vendo aqui? Tem o cacto aqui na entrega. Ele é de agricultura. Ele só nasce no deserto. Ele dá um de felicidade. Se a gente pegar os bônus multiplicador de felicidade aqui, ó. Se o objetivo do jogo é da série é a felicidade máxima, a gente tem que focar nisso aqui, ó. São 6 entregas de comida simples, certo? E o que isso significa? Significa que essas 6 entregas que eu tô fazendo aqui atualmente, ó, tá me dando 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 de felicidade, certo? Só que tem produtos que dão 2 de felicidade aqui que eu não tô entregando, então eu tô perdendo felicidade aqui, então essas entregas aqui não são as ideais. Tá vendo? Esses sucos aqui, ó, eles são utilizados como matéria-prima para fazer outras receitas mais complexas. Então, se a gente vê aqui, ó, eu preciso de uma produção garantida de manteiga, uma produção garantida de queijo, uma produção garantida de carne, de frango preparado, de peixe cozido. Então, aqui dá 1, 2, 3, 4, 5. E uma entrega comum qualquer. Né, que dá um, pode ser ovo, pode ser leite, qualquer coisa que sobrar. Na verdade, o pão é bom porque o pão ele dá bastante moeda, né? O pão aqui é uma ótima pedida. Então é isso, ó, preciso de queijo. A produção de leite tem que ser brava, viu? Então vou ter que fazer uma... Então eu não vou fazer o cacto, não, a plantação de cacto. Porque eu não uso o cacto em receita. Mano, o cacto é só o cacto. Se não me falha a memória, ele não entra em nada. Quer ver? Vamos ver na cozinha. Seria na cozinha, né, no caso. Eu posso estar falando besteira, mas eu acho que o cacto, ele praticamente... Geleia de cacto, mas a geleia de cacto é quanto de felicidade? É 2 de felicidade e é na arte, então, opa... Ah, tá vendo? Ó como é complexo, ó. Tá vendo? Fruto de cacto e suco de pera. Eu vou precisar do cacto. Vou precisar do cacto. Só vamos dar uma olhada aqui. Tá vendo como é bom conferir antes de fazer a cagada? Pera aí, tem que ir na casa. É produto gourmet, a geleia? Geleia é produto gourmet. Ó, todas as geleias são 2. Quanto eu tenho que entregar pra uma casa nível 10? Eu tenho que... 6 entregas. É 6 entregas ou é 6 de felicidade? Não, acho que é 6 de felicidade. Acho que mudou, mano. Acho que mudou. O tarte de baga. Ó, tá vendo? De gourmet eu não tô entregando nada. Tem umas receitas aqui que são bem chatinhas, ó. O sanduíche é chato. O tarte nem se fala, né? O tarte de bagas é extremamente complexo porque ele precisa antes do bolo, né? E aí com o bolo você faz ele, então são inúmeras receitas. Ó, pra fazer o bolo, ó. 4 farinha, 2 de açúcar, 1 de manteiga, 2 ovos e 2 de combustível. Aí depois com o bolo pronto, 2 geleias, 2 de açúcar e 4 bagas. O negócio é complexo mesmo, mas dá 100 de moeda vermelha cada um. Então vamos fazer o seguinte, pra não ficar muito, né... Ah, foi fácil demais, Marcelo. Vamos fazer as melhores entregas. Tá, então nós vamos optar pelas melhores entregas. Se não tiver melhores entregas pra fazer... Porque aqui, ó, se você pensar bem, só o tarte de baga ele já é metade do que precisa pro gourmet. Só o tarte de baga. Já é metadinha já. E aí seria o tarte de baga mais o tarte de maçã. Que é um bolo, né? Um é uma torta e o outro é um bolo. Essas traduções ficaram uma beleza, né? O cara traduz isso aqui como bolo e esse aqui como tarte. Tá bom. Então seria esses 2 que eu tenho que entregar, certo? Então tá, eu vou ter que fazer todas as plantações, mas eu vou ter que fazer tudo. E aqui os livros, né?
é 6 também, eu só precisaria entregar 2 tipos de livro. De conhecimento máximo, tá vendo? 3, 3, 3, 3 e 3, ó. Esses aqui eu já tô entregando, os melhores que tem, que no caso é 8, ó. O máximo que pode entregar de felicidade. Eu tô entregando 12. E os de luxo, né, no caso seriam só 2 de luxo também. Eu provavelmente vou entregar a coroa e o colar, provavelmente. Que eu acho que são os mais simples. Tá bom. Temos uma meta aí já pra começar no próximo episódio, que é fazer na cidade da agricultura. Certo? E provavelmente a gente já começa da mineração também. Eu não acho que eu não vou demorar um episódio inteiro pra fazer da agricultura, não. Apesar que ela é trabalhosa porque eu tenho que fazer várias plantações, né? E a cidade da agricultura, ela comba com o pasto, né? A produção do pasto. E é onde vai sair toda a carne, toda essa produção mais complexa. Beleza? Finalizar o episódio por aqui. Temos ouro. Resolvido um problema de lag. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou. Watching it end.